Olá meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Marcelo Roque e esse é o canal Tudo pela Verdade. Se você ainda não é inscrito no canal, eu peço a você que se inscreva, que nos ajude a compartilhar os nossos vídeos, compartilhar as histórias aqui do canal, que você também ative as notificações. Para sempre que nós estivermos postando um vídeo, você venha ser um dos primeiros, ou se não, o primeiro a estar recebendo a notificação aí no seu smartphone, talvez no seu computador, enfim, aonde você costuma assistir os nossos vídeos, tá bom? E peço a você também que se você tem, tá? Se você tem um relato, peço a você que me envie esse relato. Tá? Peço a você que me envie esse relato através do rederock2013@gmail.com. Eu estarei lendo o seu relato com o maior prazer, tá? Maior prazer. Envie também o seu áudio, se você quiser, me envie para o e-mail o seu áudio contando a sua história. História essa que você tenha talvez vivido dentro da Inut, né? Estamos agora final do ano aí e sei que muitas pessoas no passado deram seu décimo, deram seus salários, até muitos venderam roupas para participarem da Cegueira Anta, não é verdade? Então, por favor, você que tem o seu relato, a sua história, como você sofreu aí dentro da Ilud, né? A Ilud é a igreja do Didi. Quero que você me envie este relato, tá bom? Eu quero falar um pouquinho hoje, esse vídeo vai ser bem rápido, tá bom? Eu recebi uma mensagem dizendo que as esposas de pastores da Ilud em Brasília, agora foi dada uma ordem, né? Foi dada uma ordem para ajudar a derrubar os canais que estão falando da Ilud. A ordem é para denunciar ao YouTube que por direitos autorais. Isso é ordem lá de cima, lá do capacho. Primeiro vem do Didi, depois vem do capacho e do capacho vem vindo para baixo. Do capacho vem vindo para baixo, tá? Então agora as esposas da Ilud, elas estão ordenadas a entrarem nos perfis que falam da Ilud e denunciar para o YouTube pedindo direitos autorais. Você sabe que eu já perdi aí, uns 3, 4 canais já. 3, 4 canais. De pessoas que pedem direitos autorais de vídeos que não tem áudio nenhum. E-mails que pedem direitos autorais de vídeos, de vídeos, direitos autorais, que só tem a minha cara. E eles pedem direitos autorais. E eles vão, denunciam ao YouTube, e o YouTube, sem pestanejar, os administradores, sabemos sim que existem pessoas compradas, né? Sabemos que existem pessoas compradas, e que recebem para que venha fazer com que o pedido dessa pessoa de direitos autorais seja aceito. Porque é inadmissível alguém vir aqui no canal de qualquer pessoa que seja, e venha pedir direitos autorais. Não tem a voz dela, não tem a imagem dela, não tem absolutamente nada dela, mas pede direitos autorais e o YouTube aceita. Isso é o Brasil que a gente vive. Isso é o Brasil. E agora, como sabemos que eles já têm uma equipe para derrubar os canais de denúncias, eles já têm uma equipe, um pastor que fica cuidando, um pastor que fica ali tentando derrubar. Enfim, eles usam as pessoas. E você, esposa, mais uma vez está sendo usada. Cuidado.
Cuidado com aquilo que você está fazendo. Cuidado com as ordens que vocês estão cumprindo. Cuidado com a voz que você está ouvindo. Cuidado em quem você está confiando. Cuidado. Isso aí para mim, caiu o canal, vamos lá e abrimos outro e deu. Bola para frente. Só que tu vai no YouTube, o YouTube não aceita. O vídeo é meu. E eu chego pro YouTube, não, esse vídeo é meu, YouTube. Esse vídeo eu mando lá, tal, escrevo. Esse vídeo é meu, papapá, eles não aceitam. E quando eles aceitam alguma coisa, eu tenho que mandar os meus dados para a pessoa que denuncia. E essa pessoa vai analisar e vai dizer se libera ou não libera. Mas como assim? Como assim? Quer dizer, o vídeo não é meu. O vídeo não tem nada meu. Eu vou lá, peço o direito autoral do vídeo. Peço o direito autoral do vídeo. E o dono do vídeo diz que o vídeo é dele. E eu, que não sou dono, tenho que liberar. E eu tenho que ver os dados da pessoa. Isso aí, pra mim, é criminoso. Para mim é criminoso. Por várias vezes veio e-mail para mim, né, que eu teria que estar mandando e-mail para a pessoa ou a instituição que requereu os direitos autorais. Aí eu mando meus dados, eu sou obrigado a mandar os dados para eles, preencher o formulário, mandar e-mail, mandar telefone, mandar não sei o que, mandar tudo, e eles vão ter que analisar. A pessoa que pediu o direito, olha, isso é absurdo, isso é um absurdo. A pessoa que pediu o direito autoral, que não é o vídeo dela, vai ter que aceitar e liberar o vídeo para mim. Olha só se tem cabimento isso aí. Então, isso aí é criminoso, para mim é criminoso. E agora, as esposas. Primeiro, uma equipe de pastores, uma equipe de, né, de pessoas que conhecem bem de internet, já estão há anos fazendo isso aí. Estão há anos tentando derrubar os canais que lutam contra o sistema. Lutam contra o sistema. E agora as obreiras de Brasília são obrigadas, ou são orientadas, porque você aí dentro, você obedece as ordens erradas se você quiser, que eu vou dizer uma coisa para vocês. Isso pode servir para vocês um dia. O seu marido pode sair, você pode não aceitar mais essa situação, como você vive, como você está sendo escravizada, e um dia o seu marido está aqui fora, vocês... Não, vamos denunciar. E isso virá contra vocês. Então, olhem quem vocês estão servindo. Olhem quem vocês estão... Ou em quem vocês estão acreditando. Olhem a ordem que vocês estão seguindo. Se seguem quem vocês quiserem. Vocês seguem quem vocês quiserem. Por isso eu peço a você, você que tem curtido nosso canal, que se inscreva se você não se inscreveu. Se você ainda não ativou as notificações, ative a notificação, tá? Aqui do ladinho aqui vai ter um cardzinho dizendo para você se inscrever. Se inscreva mesmo. Se você não é acostumado a dar o like, dê o seu like para que o YouTube, ele venha recomendar o nosso canal para muitas pessoas. Porque é uma rede social. Aqui é uma rede social. Então, quanto mais pessoas dando ok, quanto mais pessoas dando like, o YouTube vai vendo que tem interação nesse canal e vai divulgando ele, né, diante daquilo que é proposto no canal. Então, vai sendo divulgado esse canal e orientado as pessoas também a estarem vendo o canal e se inscrevendo. Então se inscreva mesmo e compartilhe na sua rede social. Você que não aceita ser escravo, você que foi um escravo um dia, então nos ajude a estar compartilhando as denúncias contra o sistema religioso, contra a Ilude, contra o Didi. Entendeu? Mais cedo você poderia ter visto isso, né? Então, Didi, mais cedo você via, né? Você percebeu que você estava sendo enganado. Então, vai, nos ajude.
Se inscreva nos canais também que estão aí, que estão aqui na descrição, os canais de denúncias. Se inscreva e nós estaremos sempre aqui em busca da verdade. Então, esse é um vídeo voltado para chamar a atenção das esposas. Esposas de pastores em Brasília vão entrar em massa tentando derrubar os canais que denunciam a Ilude. Mas cai um, se levanta outro, se levanta mais 10 e assim sucessivamente. O desespero, nós sabemos que o desespero está grande dentro da Ilude. Tá bom? Deus abençoe a sua vida, forte abraço e até o próximo vídeo.